Só que tem 160 sabe o defeito de fábrica que ela vem, rapaziada, ó. Tô com 160 aqui, ó. Tá com o batimento aqui em cima. E aí já tirei aqui para regular as válvulas, né? As válvulas estão perfeitas aqui, não tem nada batendo. E quando eu fecho a tampa aqui, o óleo chega até a superfície, aí ela para de bater, rapaziada. Só quando tá fria aí, ela bate em cima aqui, ó. Deixa nos comentários aí que possa ser aí, ó. Cadê os mecânicos de plantão aí? Aqueles engraçadinhos que gostam de comentar nos meus vídeos. Cadê? Quem de vocês sabe aí qual é o batimento em cima aqui, ó? Só quando o óleo tá abaixo, quando sobe, para de bater. Deixa aí nos comentários aí.